Um empresário visionário que percebeu no segmento da educação uma boa oportunidade para empreender, ele se instalou na cidade de Mogi Guaçu. Acompanhe. Marcos Antônio é administrador e há 15 anos decidiu fundar um complexo educacional na cidade de Mogi Guaçu, que começou oferecendo cursos técnicos e agora oferece da educação infantil ao ensino superior, ocupando uma área própria de 5 mil metros quadrados. Essa ideia surgiu há 15 anos atrás, onde a gente sentiu a necessidade de Mogi Guaçu e região ter um colégio que ofereça vários cursos. Na época, nós iniciamos com os cursos técnicos, que com os anos nós fomos colocando outros novos cursos, que é o ensino infantil, o ensino fundamental, o ensino médio e até o curso superior. O complexo é de grande importância na economia da região, gerando 140 empregos. A principal exigência da direção ao contratar é com a especialização do profissional. Por isso, a instituição é referência em educação, tanto que o corpo docente e a coordenação do curso superior de nutrição foram avaliados com nota máxima pelo MEC. Em 2014, nós iniciamos com os iPads. Então, professores e alunos da educação infantil ao médio têm os iPads para usar dentro da sala de aula. Então, eu vejo isso um ganho muito grande. Em um dos maiores complexos educacionais da região, a biblioteca não poderia ficar atrás. Aqui é possível encontrar 15 mil títulos voltados para todas as áreas da educação. Em primeiro lugar, uma educação de qualidade, que eu vejo que é fundamental em qualquer segmento. Estrutura física. Hoje nós temos vários laboratórios, investimos, faz 15 anos de investimento, 15 anos de trabalho, sem deixar de investir um ano sequer. Nós tratamos o aluno não como um cliente, mas como um ser humano. Acho que é isso que é o diferencial do colégio. Devido à boa estrutura, a instituição já foi escolhida para abrigar a realização de concursos públicos de estatais, vestibulares de universidades federais e a prova do Enem. O diretor Marcos Antônio revela o segredo para se alcançar tamanho sucesso. Acho que simplicidade, né? Enxergar um pouquinho na frente, querer que cresça, né, a sua empresa, que cresça a cidade, que cresça a região e ter os pés no chão. Acho que o principal do ser humano é você crescer, mas manter suas origens. Então é assim que nós trabalhamos.